Senhoras e senhores, boa noite. A Câmara de Vereadores realiza hoje sessão solene de entrega da Medalha do Mérito Cultural Prado Vepo, homenagem que leva o nome do médico e poeta Luiz Guilherme do Prado Vepo. Prado Vepo é o patrono da cadeira número 6 da Academia Santa Mariense de Letras. A Medalha do Mérito Cultural Prado Vepo foi instituída por decreto legislativo no ano de 2000 e foi consolidada pela lei municipal número 6040 de 2016. E é destinada como distinção cultural a escritores santamarienses ou aqui radicados. As pessoas ou as entidades que se destacaram por sua ação em favor da cultura do município. Para compor a mesa de honra chamamos o vereador Luiz Carlos Ávila da Silva, presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, o agraciado desta solenidade, senhor Aurí Antônio Sudati, Ainda para compor a mesa de honra, chamamos a secretária de Cultura, Marília Chartuni, representando neste ato o prefeito César Schirmer. E o segundo tenente Zambra, do comando da terceira DE. Registramos a presença de Rosângela Reque, a coordenadora da Biblioteca Pública Municipal Henrique Bastide, Mozart da Costa, vereador emérito, Máximo Trevisan, presidente do Fórum das Entidades Culturais, Neuza Pires, presidente do Rotary Coração do Rio Grande, Denise Reis, presidente da Casa do Poeta, Dulce Helena Poçobon, coordenadora da Escola Dom Antônio Reis. Fizemos todos bem-vindos à nossa sessão solene. O Poder Legislativo tem a satisfação de recebê-los nessa noite para homenagear. Patrimônio literário santamarense, tanto agregado pelo poeta Luiz Guilherme de, do Prado Vepo, assim declara aberta essa sessão solene da entrega da Medalha Cultural Prado Vepo. Neste momento, convido a todos, para imposição de respeito, cantarmos o hino nacional, com letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva. Senhoras e senhores, com a palavra o vereador Manuel Badic, que fará seu pronunciamento e apresentará o agraciado. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, secretária Marília chartune neste ato, representando o nosso prefeito municipal, prefeito César Schirmer, segundo tenente Zambra, representando o nosso exército brasileiro, e o nosso agraciado na noite de hoje, professor Auri Antônio. Inicialmente dizer e falar da cultura. A cultura significa todo aquele complexo que inclui o conhecimento, a arte, as crenças, a lei, a moral, os costumes e todos os hábitos e aptidões adquiridos pelo ser humano, não somente em família, como também por fazer parte de uma sociedade da qual é membro. Cada região tem a sua própria cultura, que é influenciada por vários fatores. Santa Maria, que já era conhecida como cidade universitária, foi elevada à categoria de cidade-cultura por proposição do vereador Fernando Adão Schmidt. No final da década de 60. Justifica-se por ser sede de uma das maiores universidades públicas do país e também conservar prédios históricos como 13 de Maio, Vila Belga, entre outros. Em 1997, por proposição do vereadores Daniel Avelo e Luiz Carlos Duruzian, foi instituído o mês de agosto como o Mês da Cultura em Santa Maria, onde todos os anos é organizada uma vasta programação que inclui exposições, mostras fotográficas, oficinas, espetáculos, cursos e debates. Também faz parte da programação a entrega da Medalha a Mérito Cultural Prado Vepo. Na Câmara Municipal de Vereadores Santa Maria, Instituída através do Decreto Legislativo 01 de 2000, de proposição do vereador Cláudio Rosa. A medalha recebeu esse nome em homenagem a Luiz Guilherme do Prado Vepo, nascido em Porto Alegre em 1932, mudou-se para Santa Maria na década de 50, para integrar a primeira turma de medicina da Universidade Federal de Santa Maria. Formando-se em 1960. Mudou-se para São Paulo, ficando durante dois anos fazendo residência na Escola Paulista de Medicina, mas sem nunca parar de pro produzir poeticamente. Quando retornou a Santa Maria, isso em 1962, assumiu a profissão de médico e tornou-se professor do curso de Medicina da Universidade Federal de Santa Maria. Sua primeira publicação foi neste mesmo ano com o livro Alba, Tempo e Rosa. O seu segundo lançamento veio em 1964, O Andarilho, quando também casou-se com Zélia Maria Braga e teve dois filhos, Alba, Tereza e Luiz Guilherme do Prado Vepo Filho. Por mais de três décadas, Prado Vepo enriqueceu muito suas obras com livros, poemas e até composições de músicas nativistas, recebendo muitas premiações e homenagens. Tornou-se patrono da cadeira número 6 da Academia Santa Mariense de Letras. No dia 13 de agosto de 1999, Santa Maria dava adeus ao médico e poeta. Que faleceu vítima de complicações cardíacas. Com, com distinção cultural a escritores santamariense ou aqui radicados, a medalha Prado Vepo é concedida a pessoas ou entidades que tenham se destacado por sua ação em favor da cultura do município. Este Parlamento foi muito feliz ao escolher por unanimidade. O nome do nosso agraciado, professor Auri Antônio Sudati, que tem desenvolvido diversos projetos de leitura, lançamentos de livros individuais, antologia em escolas e participando de antologia na Casa do Poeta de Santa Maria. Sinto-me profundamente agradecido em prestar esta homenagem em nome dos 21 vereadores desta casa legislativa. Então, agradeço aos vereadores por me dar esta oportunidade de falar de Auri Antônio Sudate. Auri Antônio Sudate, professor, poeta, escritor, conferencista e ativista cultural, nasceu em Nova Esperança do Sul, antigo distrito de Jaguari, em 29 de 11 de 1949, filho de Aurélio Sudati, em memória, e de Ana Coco Sudati. É casado com a professora Cleonice Lisette Heiger Sudati e tem dois filhos, o Igor e a Jesse. Tem uma neta chamada Luísa e residiu em Nova Esperança do Sul até 1956. Em 1957, transferiu-se com a família para São Francisco de Assis, onde cursou o primário, o ginásio e o segundo grau. Em 1970, passou a residir em Uruguaiana, onde cursou letras na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Uruguaiana. Após formar-se em letras, completou o curso de especialização pós-graduação em teoria da literatura. Em 1971, lecionou no Instituto União em Uruguaiana, 1972, na Escola Normal Nossa Senhora do Horto, também em Uruguaiana. 1973, transferiu-se para Santa Maria, onde iniciou no magistério público estadual Escola Areitaré atual Escola Estadual Walter Jobim. Em 1974, retornou ao Uruguaiana, onde fez o curso de pós-graduação em teoria da literatura, e lecionou na Escola Polivalente Dr. João Fagundes. Em 1976, transferiu-se para Santiago, onde residiu até o início de 2002 quando se transferiu em definitivo para a nossa querida Santa Maria. Durante o período que residiu em Santiago (76 a 2002), é, lecionou inglês e literatura inglesa na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Santiago. Também vivenciou ampla experiência cultural, tendo criado o clubinho escolares. E também lançou os primeiros, seus primeiros sete livros infanto-juvenis: A Grande Fábrica de Histórias, A Corujinha Indiscreta, José Parafuso e o Intruso, Poesia Criança, A Tigela Mágica, Poemas da Caixinha Azul, O Dinheiro Sumiu. Posteriormente, e também em Santiago, recebendo várias homenagens. Em, mil, em 2002, já em Santa Maria, licionou no Colégio Estadual Manuel Riba, tendo se aposentado do Magistério Público em 5 de junho de 2003. Em Santa Maria, Auri Antônio Sudati lançou o seguinte livro, a Nova Fábrica de Historinhas, Poemas do Mundo da Criança, O Trem Amarelo, Na Trilha dos Traços Misteriosos, Versos Meninos, Rimas Meninas, O Segredo do Livro Mágico, O Cãozinho das Imagens Douradas e Outras Historinhas, Isadora no Parque Encantado, O Aviãozinho Branco e Outros Poemas, A Lagoa Encantada e Outras Histórias. No Reino da Criança Feliz 2011, Coração da Criança e Outros Poemas em 2012, assim como A Fada Distraída. Os Navios Invisíveis, Ana Paula na Casa Misteriosa, A Bruxa malv Malvina que dá que de, que de má não tinha nada, Sempre é tempo de poesia, O Confidente das Estrelas, para 2016, vai lançar o livro Aconteceu na Ilha Azul e outras histórias. Seu passatempo preferido: ler, escrever, ouvir músicas, viajar, cultivar novas amizades e passear. As grandes influências sobre a sua vida foram Manuel Bandeira. Afonso de Guimarães Filho, Lúcio Cardoso, o poeta inglês William Wordsworth e a maior influência de todos, o grupo musical ingleses, os Beatles. Auri é devoto do Padre Reus e de Nossa Senhora de Fátima. E aqui eu compartilho com ele, somos gremista. Apaixonado pela profissão do magistério, após a aposentadoria do Magistério Público Estadual em 2003, passou a dedicar-se a projetos de apoio à, à leitura e à produção de textos e de valorização do folclore brasileiro, atividades voluntárias nas escolas, às quais se dedica com muito amor e carinho. Foi patrono da Feira dos Livros de São Francisco de Assis, Santiago, Caciqui, Santa Maria, São Vicente do Sul, Jaguari, Santana do Livramento. Também escritor homenageado na Feira do Livro de Val Serra, município de Júlio de Castilhos. Patrono da Feira do Livro de Faxinal de Soturno. E também. Editou 23 livros infantil juvenil e tem participação em cerca de 120 antologias, com poemas, contos e crônicas, sendo elas de nível local, regional, estadual e nacional. Também desempenha projetos de apoio à leitura, produção de textos e valorização do folclore brasileiro e recentemente projetos brincadeiras e cantigas folclóricas projeto em minha escola leio escrevo e reinvento o meu dia a dia projeto leitura criação de textos e outros contextos palestra nas escolas de santa maria e região sobre a importância da leitura participação em feiras de livros locais regionais Jornadas Literárias, Semanas Literárias, entre outros. Participação em comissão julgadora de concursos literários locais e regionais. Atualmente integra o Departamento de Intercâmbio Cultural, Gestão 2016-2018, e atualmente é primeiro secretário da Academia Santa Mariense de Letras, da qual é sócio efetivo. Carteira número 27, cadeira, perdão, 27, e tem como patrono Álvaro Moreira. Sócio efetivo da Academia Internacional de Artes, Letras e Ciências, Cruz Alta, cadeira número 79, e tem como patrono Aureliano de Figueiredo Pinto. Integra a equipe editorial do jornal literário Letra Santiagoense em parceria com o escritor Zé Lir Maldaloso. Faz palestra nas escolas sobre, falamos anteriormente, importância da leitura e coordena projetos de apoio à leitura, valorização do folclore brasileiro nas escolas da cidade e da região. Então Vejam, colegas vereadores, a rica biografia do nosso colega, amigo, professor, educador Auri Antônio Sudati. Dizer ao professor Auri Antônio Sudate que escritor é aquele que tem o poder de colocar seus sonhos em uma folha de papel. Transformando-o em realidade e fazendo que muitas outras pessoas sejam encantadas por esses sonhos. É aquele que tem o poder de mexer com as nossas emoções. Escritores são criadores de um mundo fantástico, melhor do que o que habitamos, um mundo chamado Terra da Imaginação onde tudo é possível. E não somos mais somente limitados seres humanos. Acho que o ponto é esse: imaginação. O escritor pode ser descrito exatamente assim: uma pessoa que imagina, e por conta dessa imaginação extrema, torna a vida muito mais suportável para muitas pessoas. Como agradecer a alguém tão especial? Como homenageá-lo, um simples texto não pode ser suficiente comparado às inúmeras páginas das suas obras. Sinto-me honrado por poder partilhar dos sentimentos que você transmite através de suas histórias, ainda mais por poder partilhar desse sentimento que você nos permite sentir. Fazendo uso das palavras da senhora Neiva, Rosto da Rosa Pérez, constantes no livro, e que eu fui agraciado, Coração de Criança, entre outros, mas este tem um significado muito grande, gostaria de citar um trecho em que ela fala o seguinte. Vivendo a criança que está dentro de si, Auri torna-se mestre em apresentar o belo, o lúdico, despertando a curiosidade, o sonho e a fantasia no coração dos pequenos, jovens e adultos que apreciam a boa leitura. Coração criança e outros poemas, distribuindo em poemas independentes faz com que a leitura se transforme em uma caixinha de surpresa. O poeta, mais uma vez, estasia-se no universo de suas próprias vivências do mundo infantil. Delas brotam as letras numa explosão de sonhos coloridos, cujas personagens irão interagir com os leitores, tornando vida, forma e cor. A obra de Auri, em suma, traz presente o que existe de mais precioso em cada um de nós. A criança adormecida que vive a emoção de cada momento, a fascinação pela vida. Deixa-se levar pela brisa do vento, como as folhas secas que embelezam as paisagens do mundo imaginário da nossa consciência. Ser coração criança é ser humano. E para encerrar esta bela homenagem, citarei a obra de Gabriela Mistral, poetisa e educadora chilena, intitulada de seu nome é hoje. Em reconhecimento ao trabalho do nosso agraciado professor Auri Antônio Sudate. E aqui eu diria aos demais vereadores e, eu, e, e também ao Auri que esta frase que eu vou essa mensagem final eu retirei recentemente de uma audiência pública que esteve nesta casa, presidente, e o senhor me deu a incumbência de representar que falava sobre a família e a adoção e que todos nós ou adotamos os nossos filhos ou não adotamos. somos pais ou não. E entendo que através da literatura, entendo as palavras, Sr. Auri, que ele adota todas as crianças que assistem e presenciam os seus livros. E este livro, que eu fui agraciado, será repassado à minha filha de oito anos, a Manuela, que tenho certeza o senhor também vai compartilhar na adoção. No que diz respeito à educação. Então, finalizo dizendo o seguinte: Nós somos culpados de muitos erros e muitas faltas, mas o nosso pior crime é o abandono de crianças, desprezando a fonte da vida. Muitas coisas de que precisamos podem esperar, a criança não pode. Ainda agora, o seu corpo está em formação, seu sangue está sendo feito e seus sentidos estão se desenvolvendo. Para elas, não podemos responder o amanhã, tem que ser hoje. Pelo seu trabalho, o nosso carinho e o nosso reconhecimento por todas as crianças. E o senhor leva a sua mensagem. Muito obrigado. Convidamos o vereador Manuel Badic para, em nome do Poder Legislativo Municipal, entregar a Medalha do Mérito Cultural Prado Vepo ao senhor Auri Antônio Sudati. Com a palavra, o senhor Auri Antônio Sudati. Boa noite a todos, uh, vereador Fortes, cumprimentando o vereador Fortes, cumprimentando a mesa, os componentes, o nosso público, pessoal da Casa do Poeta de Santa Maria, pessoal da Academia Santa Maria de Letras, os nove vereadores que estão aí presentes também, o público, os amigos que receberam nosso convite, pessoal das escolas, direção, professores, alguns alunos. Uh, como me sinto em relação a esta homenagem, a esse prêmio? Fiquei muito feliz, até aconteceu um fato bem curioso. Eu vinha vindo para o centro, caminhando, e tocou o telefone. E eu estava ali, perto da Tuiuti, quando tocou o telefone, Auri, você foi escolhido como para a medalha mérito cultural Prado Vepo. Eu levei um choque, fiquei muito contente, parei assim um pouquinho, respirei fundo, mas foi assim um momento emocionante, porque eu vinha caminhando na rua, quando eu recebi a notícia, né, de que eu receberia a medalha. Ela significa muito para mim, mas muito mesmo, pessoal, porque foram as duas grandes homenagens que eu acho que eu recebi, assim, das maiores aqui em Santa Maria, foi ter sido patrono da Feira do Livro de Santa Maria em 2006 e agora a, a medalha do Mérito Cultural para a do Vipo. Então, eu fico muito feliz. É, estou aqui já há 14 anos, já me considero também filho de Santa Maria, porque, na realidade, eu acho que eu tenho cinco pátrias. Né? Eu sou de Nova Esperança do Sul, pertencia a Jaguari na época, eu sou de Jaguari. Eu sou de São Francisco porque eles dizem que eu sou cisense lá porque eu, eu tirei o primário e o ginásio, segundo grau lá. Eu sou de Santiago que eu morei quase 30 anos e agora Santa Maria 14 anos. Então eu tenho várias pátrias, né? E fico muito feliz por isso. Várias cidades que eles me consideram filho de lá também, as outras cidades, né? Santiago diz que eu sou santiaguense. Aliás, foi lá que eu lancei também os meus livros, como o vereador Manuel Badi uh, colocou ali, uh, mas então esse prêmio, pessoal, pode contar que signif significará muito, mas muito mesmo para mim. Uh, com, com relação à literatura em minha vida, eu sempre gostei de escrever, me considero essencialmente poeta. E o menino que lá em Nova Esperança do Sul, no, na, quando, começou quando comecei a estudar, já ah, os poemas começavam a, a borilhar em minha mente. assim. É, então, eu me considero assim um poeta nato, principalmente na poesia, né, um poeta. E a literatura me influi tanto que, quando eu vou caminhando, assim que eu venho para o centro, que eu saio passear... Ah, Vem todas aquelas ideias dos autores que a gente lê das minhas pastas de ouro. Por exemplo, Manuel Bandeira, naquelas manhãs bonitas de sol, me vem os seus versos, os versos de Manuel Bandeira. Abre-te à luz do sol que a alegria convida e enche-te de canções, ó oh coração vazio. Também lembro o Fernando Pessoa, o grande poeta Fernando Pessoa, que tem uma citação do Fernando Pessoa que vai mexer comigo toda a vida. E diz assim, num de seus poemas: Só o mar de outras terras é que é belo. Aquele que nós vemos traz-nos saudades daquele que não veremos nunca. O William Shakespeare, o grande Shakespeare, o maior escritor de todos os tempos. Quando eu lecionei literatura inglesa, eu colocava todos os alunos em círculo, colocava até assim, um, uma música clássica, era todo especial, porque é o maior escritor realmente. E ele influi, influiu bastante em minha vida também. E o poeta inglês, William Wordsworth, que é um poeta da natureza por excelência. Então, quem tiver acesso aos meus livros... Vai ver que tem cascatas, tem rios, tem florestas, uh, tudo assim baseado na natureza. Porque o William Wordsworth, uma citação dele também vai me acompanhar a vida inteira e é belíssima. Ele disse: Deixa que a natureza seja tua professora. Um simples impulso de um bosque tocado pelo vento uh, ensina-te muito mais do que os sábios todos os sábios juntos ele é o poeta da natureza por excelência William Wordsworth um dos que mais me influenciou eu queria então também agradecer a todos os que me ajudaram para chegar a esta medalha porque ninguém faria nada assim ninguém é uma ilha né ninguém faria nada sozinho então minha gratidão à casa do poeta de Santa Maria que atualmente eu sou do departamento de intercâmbio cultural a Academia Santa Maria de Letras, do qual eu sou primeiro secretário atualmente. A Academia de Cruz Alta, Alpas 21, da qual eu entrei há pouco, fiquei sócio efetivo há pouco. As escolas, eu tenho assim, um carinho especial pelas escolas, porque como eles nos recebem tão bem, o carinho, os diretores, a, a alunos, funcionários. É, então, são aqueles que nos ajudaram na caminhada. E os amigos, né, os amigos da, na Feira dos Livros, que adquirem nossos livros, o apoio da, da, de tantos amigos que a gente teve né, ao longo das da nossas parcerias, da nossa vida. Então, eu queria agradecer a todos, dizer que eu estou muito feliz e gostaria de deixar um poema meu, então, para encerrar minha, minha fala que minha conversa. O nome do poema é Exortação ao Rio Uruguai, que está no meu livro, primeiro livro que eu lancei para jovens e adultos, que é O Confidente das Estrelas. E o nome do poema então é Exortação ao Rio Uruguai. Trago-te todas as minhas mágoas para afundá-las em tuas águas. Trago-te tristezas e agonias que são parte de meus tristes dias. Trago-te sonhos que são frustrados e meus ideais esfacelados. Mas diante de tua magnitude, mudo totalmente de atitude. Meu estado de espírito, então, toma agora nova direção. Vejo em tuas águas poesia e sinto infinita alegria. Vejo em tua brava paisagem o meu novo emblema de coragem. E livre dos aborrecimentos, eu te dedico bons pensamentos. São linhas sinceras que te oferto agora que estou de ti tão perto. Versos que humildemente analisam as águas puras que em ti deslizam. Muito obrigado. Com a palavra, o presidente da Câmara de Vereadores, vereador Luiz Carlos Ávila da Silva. Quero agradecer a presença de todos, em especial, meus colegas que presidem essa mesa, junto ao nosso secretário de Cultura, Itália Maria, nosso tenente representante do Exército, o Sambra. Sambra. E, em especial, o professor Aurílio Antônio Sudatti estava é, pensando na sua fala o que dizer depois de tudo a biografia que o professor Maneco nosso colega querido vereador nos apresentou e depois na sua, sua humildes palavras num bravo um breve momento de aprendizado para nós tão pouco tempo aprendemos bastante sobre cultura Poderia resumir, professora, em poucas palavras, o nosso sentimento. E o nosso sentimento é de gratidão. Gratidão por estar em Santa Maria há 14 anos e colaborar tanto com a Casa do Poeta e a Academia Santa Maria Esteleta, esses bravos lutadores, militantes da cultura de Santa Maria. Agradecer a Deus e essa oportunidade que o Senhor nos deu, nós vereadores estamos homenageando o Senhor nessa noite em nome de todo o Santa Maria, de todo o Santa Maria. Então essa homenagem é da cidade em reconhecimento pelo que o Senhor fez e o que o Senhor está fazendo e por tudo que irá fazer pela literatura, pela cultura, pela arte e pela poesia transmitindo conhecimento, sabedoria, sonhos e esperança às nossas crianças. Eu tenho, sempre digo, quase todas as sessões eu repito, eu tenho cinco filhos. E o mais velho é professor de redação e português, e o mais novo quer ser escritor. Já publicou um livro na escola e tem muito prazer pela leitura. Um dia desse, eu vou chegando em casa e eles. Eu tenho uma sala grande que estava ociosa, e os pequenininhos, tem um de oito anos e um de sete, vendaram meus olhos e, pai, vem até aqui, para o senhor ver o que fizeram. Fizeram uma biblioteca. E aí eu comecei já a levar bastante livros, e o mais velho incentiva muito a leitura. Eu fui levar um livro de um colega, amigo nosso, que tanto milita pelo esporte, o o clerico inones que muitos de vocês conhecem esse país esse eu já li só tem que trazer o outro então eu já estava atrasado então professor nós queremos dizer que estamos muito agradecidos muito, muito honrados essa noite por fazer essa homenagem ao senhor e agradecer a indicação que quando o seu nome veio para todos para nós avaliar que o senhor foi unânime. E, sinceramente, alguns não lhe conheciam. E a gente, aprendendo a conhecer as pessoas, a gente começa a valorizar mais, respeitar mais e acreditar mais. Quero dizer que o Poder Legislativo tem se esforçado bastante para ajudar na área cultural de Santa Maria, para transformar nossa cidade, cidade de cultura de fato e de direito. Conversei bastante com, com o Márcio durante a Feira do Livro e acho que a gente pode fazer mais, tem que se somar mais pela nossa cultura. Incentivar os nossos bravos lutadores que tanto defendem a cultura no nosso município. E o Poder Legislativo tem feito o que dá para fazer a gente tem feito. Né, secretária? A senhora tem sido testemunha disso. Então, muito obrigado, professor. Nós pedimos a Deus que lhe abençoe, que continue lhe dando muita inspiração, que o Senhor possa continuar através dos livros e inspirar muita gente. Desejar, logo após o nosso hino que vamos cantar aqui, desejar um bom retorno a todos vocês, que Deus possa nos abençoar até o, os nossos lares com a companhia dele e pedir que possa lhe abençoar bastante, com bastante saúde. Então, nós encerramos a sessão e desejamos boa noite a todos. Agradecemos a presença de todos e os convidamos para a imposição de respeito cantáramos o hino de Santa Maria, com letra de Aristildo Arréquia e música do maestro Antônio Centembrino dos Santos. E, então, encerrarmos esta sessão solene. Obrigada. Boa noite.